Agora, um minuto da sua atenção para ficar por dentro daquilo que foi destaque no Brasil e no mundo. Joga na tela. Longe de ser assinado. Foi assim que uma fonte diplomática francesa tratou nesta sexta-feira o aguardado acordo de livre comércio entre União Europeia e Mercosul. O ministro delegado para o comércio exterior da França, Olivier Brecht, vai desembarcar no Brasil na próxima semana e a pauta deve ser debatida. Mas ele não vai negociar, uma vez que as tratativas acontecem em nível europeu. Segundo a fonte, não se trata, no caso da União Europeia, de renegociar os termos de acordo, mas de completá-los para acrescentar, sobretudo, mais condições no âmbito ambiental. Em abril, na Espanha, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva expressou sua esperança de chegar a um acordo ainda este ano. O prazo não interessa ao governo francês, que depois de uma impopular reforma da Previdência, teme a reação de agricultores se o documento for concluído este ano. O ponto-chave está no possível ingresso no mercado europeu de mais produtos alimentares sul-americanos, sujeitos a regras fitossanitárias menos rígidas que as exigidas aos produtores europeus. União Europeia e Mercosul concluíram um acordo comercial em 2019, após mais de 20 anos de negociações complexas. Mas o texto não foi ratificado, devido em particular às preocupações europeias com as políticas ambientais do então presidente brasileiro de extrema-direita, Jair Bolsonaro.